Fala galera, que eu vou pedir aqui vocês para mais um vídeo. Hoje eu tô aqui com meu amigo Arthur. E aí, gente? E hoje eu vou gravar um vídeo com um tema. Galera, eu falei que o tema do vídeo hoje ia ser Harry Potter. Só que é mentira. Eu vou pegar uma maquininha. Na verdade, eu vou colocar som de maquininha. E a gente vai ver o que ele vai achar disso. Porque eu vou ficar esfregando no cabelo dele assim, ó. Ele vai pensar que é uma maquininha. Bora ver a reação dele. Arthur, pode vir, mas vem com o olho fechado. Agora, galera, é o seguinte. Arthur fica aqui parado. Tá mais ou menos aqui assim. Aqui, não, a galera tem que ver. Arthur! Deixa de ser mal criado. O Arthur é sério. Pronto. Aqui. Agora. O que é que vai acontecer? Eu vou fazer um negócio aqui no seu cabelo. É só o celular. Vocês viram a reação dele? Galera, então esse foi o vídeo. Não esqueça de dar o like e ativar o sininho de notificações. Então é isso. Valeu. Falou. Fui. Ah, não, pera aí. Vamos trollar mais gente da casa. Vamos lá, gente. Vamos lá. Sério? Galera, vocês viram a reação de todo mundo. Foi muito engraçado essa trolla. Então é isso. Se você curtiu, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixa o like aí, velho. Deixa o like e comenta se você quer mais desse conteúdo. E valeu, falou, fui!